coroar. Tenhas o seu lugar, o touro já vai sair. É jeito de brincadeira, lá se diz na terceira, tu queres é isso. É a moda do capinha, é jeito de gracinha e um sorriso. Entourada, entourada, lá diz a rapaziada, tu queres é isso. Uma outra posição, guarda a chuva na mão, que ele é preciso. Tu queres é isso, epá, tu queres é isso. Andar à volta da ilha campear. Tu queres é isso, epá, tu queres é isso. É para os touros o resto se vai chegar. Tu queres é isso, epá, tu queres é isso. Andar à volta da ilha campear. É uma festa mais redonda que o folor. É em tudo que nos resta, em teatro popular. É a história do passado, é a ilha do encanto, onde o baile abre fechado. O que é que o senhor acha das imagens do Ivo Silva? Das imagens de quem? Do Ivo. Ah, são muito boas. Na mel, e então quando ele canta, gosto bastante muito dele. O novo aviãozinho que ele tem, é uma maravilha. Foi melhor na, como é que se diz? Pronto, estamos na era da tecnologia. Deixem-te de emoção, porque o Ivo a filmar, vai filmando com atenção. O José vai te relembrar, vai filmando de onde vieres e ninguém aqui está só. Deixa de filmar as mulheres e hoje só filma. Mulheres na melarga e na mão. Assim, as mulheres é. E parece que está maior para as pessoas em cima de mim. Hoje estás pronto para fazer mais um show outra vez? O problema que há hoje é que falta o melhor. Ah, sim? Ontem sempre apareceu qualquer coisa, mas como hoje é o meu partido, eu gostava que chegasse qualquer coisa à frente. Epá, oxalá que seja. Hoje eu gostava de um dinheirinho, que é o que está a fazer falta a toda a gente. Vai, temos em crise, mas já há sempre torado. Nem que fosse mesmo sem dinheiro, bom. Sem dinheiro, já era o que puderem dar. Correm nas ruas e dentro da praça. Ei pessoal, o que é que eu faço nas touradas? A risca da vida para a gente ver as melhores imagens. Ivo Silva, de Artes e a terceira leva os imigrantes. De tudo um pouco ele filma para vocês que estão distantes. Bailinhos de carnaval, nosso melhor teatro popular. São filmados por um profissional que anda ao redor da ilha a filmar. Das festas tradicionais às touradas, de tudo um pouco ele vos mostra. DVDs com diversas marradas, festas locais que são nossas e vossas. Ivo Silva é
tem a artícia da terceira para vocês. Ivo Silva, tem a artícia da terceira para vocês.